Salve, salve, meu aluno querido, minha aluna querida, você que está assistindo a este vídeo, nós estamos na playlist sobre como estudar língua portuguesa, tá? Neste vídeo eu vou falar sobre alguns tópicos importantes, mais especificamente, como saber qual é o seu nível de conhecimento sobre língua portuguesa. Preste atenção, eu não estou aqui avaliando se você sabe falar língua portuguesa, eu estou avaliando o nível técnico, ou seja, qual é o seu domínio sobre a estrutura da língua portuguesa em relação à terminologia, aquilo que se cobra em provas, tá? Então é por isso que nós estamos focados aqui em aprender essa terminologia e entender a gramática, tudo bem? Você que já tá aí, vou pedir para você, deixa um like maroto aqui agora, faça sua inscrição no canal, clique no sininho para você receber sempre as atualizações. Terça-feira é dia de como estudar língua portuguesa e nós sempre trazemos alguma coisa diferente aqui para você. Bem, neste vídeo eu tenho como saber o meu nível em língua portuguesa, tá? Como saber o quanto você sabe de português. Eu tenho aqui 10 perguntas para você. Você vai analisar comigo essas 10 perguntas para você poder responder sim ou não. Vamos lá. Você sabe qual é a diferença entre morfologia e sintaxe? Mas não é saber que as palavras existem, é saber o que é morfologia e o que é sintaxe. Saber que na morfologia nós estudamos a estrutura e a formação das palavras, certo? E que na sintaxe nós temos a função dos elementos. Saber que em morfologia nós temos classificação de palavra. Saber que em sintaxe nós temos o desempenho do termo dentro de uma oração. Saber que aqui você ouve termos como adjetivo, advérbio, substantivo. E aqui você ouve falar de predicativo, sujeito, objeto direto, tá? Então, sabe a diferença entre morfologia e sintaxe? Responda aí. Você sabe a diferença entre período simples e período composto e como é que isso funciona na análise sintática? Quantas orações há no período simples e quantas há no período composto? Você sabe o que significa morfossintaxe, o que é morfossintaxe? Você sabe o que significa morfossemântica e como estudá-la? Você saberia conjugar um verbo no pretérito mais que perfeito, sem travar? Você saberia reconhecer que o verbo está no pretérito mais que perfeito? Você sabe qual é a diferença entre uma voz passiva sintética e uma voz passiva analítica? Você sabe o que é uma oração reduzida e como reconhecer uma oração reduzida? Você sabe o motivo para colocar vírgula dentro de uma sentença? Você sabe justificar o porquê da vírgula ou você coloca a vírgula intuitivamente? Você saberia definir o que é um hipérbato? Você sabe que hipérbato é uma figura de linguagem? Por fim, você sabe o que eu quero dizer quando eu digo esta frase está na ordem direta? Você sabe o que significa ordem direta da oração? Vamos lá. Se você respondeu não a todas essas perguntas, você está muito mal. Você precisa urgentemente fazer parte do Método de Amigo, tem que estar inscrito no meu canal, ouvir o podcast, assistir aos meus vídeos no Instagram, no Twitter, em tudo, tá? Porque você está mal, se não soube se você respondeu não a essas perguntas. Se você disse, ah, umas 4, beleza, sei. Responde até umas 6. Um pouquinho melhor. Se você respondeu sim a todas, você tem um nível básico de entendimento da terminologia gramatical. E a partir daí você pode melhorar, evidentemente. Lembrando que este vídeo é um fragmento da minha obra Como Estudar Língua Portuguesa, o meu e-book, que você consegue obter na íntegra se clicar logo aqui abaixo no link e fazer o download do livro. Então vamos lá. Quer receber o livro Como Estudar Língua Portuguesa gratuitamente para você já ir calibrando seus estudos? É só clicar aqui embaixo. Pablo, além de receber o livro, eu quero acompanhar os vídeos sempre que você publicar. Então é só você clicar aqui como inscrito e ativar as notificações. Beleza? Um grande abraço. Até a próxima. Força, guerreiro!